Yeah.
meu amor. Pode ser melhor, meu pai. Meu pai do céu, me diz que teu amor. Você, o alimento. O alimento desse dia. Dai-nos agora e sempre. Dai-nos agora e sempre. Um coração. E perdoai. E perdoai nossas ofensas. De um modo maior. De um modo maior. Do que perdoamos. Mulheres, primeira parte, mulher, pai. Homem. Meu pai do céu. Me diz que teu amor, mulher. Meu pai, meu pai, meu pai. Mulher, eu quase me esqueci. Me esqueci do teu amor. Vela por mim, vela por mim. E seja feito assim. Juntos e não nos deixes. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Mas livrai-nos de todo mal. Termine como Cristo.